com as notícias, porque começa hoje o período de inverno aqui no Brasil. E é importante ficar atento aos principais cuidados dessa época do ano. João Pessoa tem 45 áreas de risco que já estão identificadas aí pelo município. E elas todas serão monitoradas durante essa época, quando as chuvas tendem a aumentar. E, claro, o perigo cresce, né? Então vamos voltar a falar ao vivo com o Everton Correia. Ele vai chegar com mais informações pra gente, porque hoje, nesse primeiro dia de inverno, deu mesmo, sol, né, inverno Everton? Começando hoje em João Pessoa e a gente já tem que começar a pensar em relação às chuvas, em relação ao que pode vir. A Defesa Civil está sendo representada aqui pelo Coronel Kelson nesse momento e, de acordo com ele, alguns trabalhos preventivos já foram feitos. O ideal é isso, é pensar um pouco antes da chuva vir. A Defesa Civil tem feito de que maneira esse trabalho aqui? A gente está no Bessa, em uma área que é área ribeirinha, né? Vamos mostrar, antes de conversar com o Coronel Kelson, mostrar a área que a gente está, Almeida. Essa área aqui não estava desse jeito há cerca de um mês, né? Um trabalho aqui já foi feito. Coronel, que trabalho é esse? Bom dia. Chega pra cá que a gente tá com um probleminha no microfone do nosso entrevistado. Deixa eu só pedir pra produção tentar rapidamente resolver essa questão do áudio, porque é importante. Eu até falei aqui pro Everton, hoje, primeiro dia do inverno, deu sol, mas a gente sabe que a gente, inclusive nos últimos dias, já vem acompanhando um período de chuva mais intensa aqui na capital. Então, essa é uma orientação importante, principalmente por conta dessas mais de 40 áreas de risco aqui da capital, que são monitoradas pela Defesa Civil e é informação de serviço importante para você que mora aí próximo a essas regiões. Já vou voltar a falar com o Everton, então pode chamar? Então, bom, minha produção disse que já está consertada, então agora vamos embora de informação, que é o que mais interessa. Bota o Everton na tela aí para trazer essa informação para a gente sobre esse trabalho da Defesa Civil, que está monitorando essas áreas de risco. Hoje é o primeiro dia do inverno, tá, meu povo? Para você aí já tomar nota e saber se acontecer Olá, algo... Olá, aqui diretamente do bairro do Bessa, tentar falar com o Coronel Kelson mais uma vez agora para a gente reatar esse assunto. O inverno está começando e a Defesa Civil já começa com os trabalhos preventivos. Mais uma vez, bom dia, Everton. Bom dia, Anne. Bom dia a todos os telespectadores. De fato, esse trabalho, como você colocou, é um trabalho que nós já estamos realizando já faz 30 dias, né? Um trabalho hercúleo. De fato, quem esteve aqui nesse período viu que nada disso existia. O rio estava completamente tomado por pasta, por mato. E nós estamos fazendo um trabalho de desassoreamento que irá beneficiar mais precisamente de duas comunidades que estão aqui muito próximas. As comunidades de São Luís e São Gabriel, que já ficam no município vizinho de Cabedelo. É um trabalho que a Prefeitura Municipal de João Pessoa e de Cabedelo fazem em parceria, com o intuito único, o objetivo final de tão somente minimizar os transtornos causados às pessoas e garantir, assegurar o bem-estar delas. Essas chuvas que a gente registrou na última semana, elas já deixaram a Defesa Civil em alerta? Ou são chuvas que já estão ali previstas dentro dos estudos da Defesa Civil e do acompanhamento que já é feito? É bom assegurar que nós, desde janeiro, desde o primeiro dia da gestão, nós estamos trabalhando, preocupados em fazer o nosso trabalho, fazer a nossa parte enquanto Defesa Civil, enquanto Prefeitura, no sentido de minimizar justamente esses transtornos todos que a população passa durante esse período chuvoso. De fato, a média histórica, digamos que, do mês de junho, ela vem registrando algo em torno de 135 milímetros. Ano passado essa média foi superada, nós atingimos 186, e agora, já nesses primeiros 21 dias de junho, nós registramos já 164 milímetros de chuva em João Pessoa. Foram chuvas moderadas, que de fato não trouxeram transtornos. A exemplo do que nós registramos em fevereiro, em abril, aliás, em maio, né, em março, nós também tivemos fortes chuvas caídas em João Pessoa. Mas espera-se que, de fato, nos próximos dias nós tenhamos mais chuva. Esperamos que ela venha de forma moderada, como está vindo até agora, e que nós passemos por esse período sem maiores transtornos. Esse trabalho preventivo aqui feito no Rio Morto, que fica na divisa entre João Pessoa, que também é perto também da estrada de Cabedelo, sim, ele vai até quando? A gente estima, Everton, que o mais tardar esta semana, a próxima, a gente encerre. Até porque, você pode observar, tem uma parte desse setor, desse trecho,
que você não tem como fazer com a máquina, com a PC. Então, naturalmente, será um trabalho eminentemente manual. Nós iremos entrar em contato com a Enlu, que tem uma equipe excelente de colaboradores e que irá naturalmente nos auxiliar na remoção dessa pasta que resta, a pasta que resta já nas proximidades dos bueiros e das canaletas que seguem em direção ao município de Cabedelo. Muito obrigado pelas informações. Eu agradeço. Desejo um bom dia de trabalho para todo mundo. Obrigado. Claro, desejando também que essas famílias estejam protegidas das chuvas nesses próximos dias. A gente também fica nesse aguardo. Claro, vamos acompanhar a chegada das chuvas. Todo mundo espera que seja da maneira mais tranquila possível. João Pessoa, grande João Pessoa, na Paraíba como um todo. Anne, volto contigo. Obrigada, Everton. Agradeço também ao Coronel Kelson. E é isso, tem que prevenir, né? Gente...